Pêche. Gâteau. Hey, tu n'es que c'est l'ultime. T'empêches pas loin de Portland. Oui. Sacré fugir. Espera aí. Pelo menos a mim nem sempre aparece a vida dele. Como é que é o Alien King? Eu não vejo o Alien King, cara. É, tipo, eu não vejo. Ei, caralho, foda-se. Cabrão, filho, cabrão. Lá vou bazar, fique bem. Este aqui é o cantinho. User disconnected from your channel. Olha, soltei mão.